Não, esse vídeo aqui você não vai se surpreender com a Raca aqui passando 100 camadas de batom na boca. A pergunta é, por que que fazem isso? Vai entender qual o objetivo? Ficar horas do seu dia, passando uma camada por cima da outra até atingir 100 camadas de batom. Logo depois tirar. Qual é o objetivo? E 100 bases por cima? Não, meu amor, não, a crise tá braba, eu não tô afim de gastar as minhas bases, passando muitas bases na cara pra não atingir objetivo nenhum. Mas aqui está a Raca, se propôs a fazer as resenhas dos batonzinhos da Vult, porque muitas pediram e a Raquel resolveu fazer. Então vamos aplicar, vamos desgastar a nossa boca com uma coisa mais útil, né, minha gente? Pelo menos pra mostrar qual é a cobertura, qual é a cor. Enfim, vamos que vamos, né? Espero que vocês gostem. Desculpa se decepcionei você aí, se clicou em cima desse vídeo pensando que aqui você veria. Que eu tenho certeza, olha, gente, eu quero... Você aí, já assistiu esses vídeos, né? Matem por aí agora. Vai, confessa. Tu não acelerou o vídeo pra chegar no final e ver aí 100 camadas de batom na boca? Ah, te garanto que sim, porque eu fiz isso. Mas enfim, espero que você não acelere esse vídeo, porque eu estou aqui pra aplicar um por um pra você conferir os batons novos da Vult, da linha deles, metalizada Let's Rock, gente. E eu fiquei apaixonada, eu mostrei no Snap quando eu recebi esse press kit aqui em casa e eu falei, cara, eu tenho que fazer uma resenha pras meninas lá no YouTube, porque elas me cobram. Enfim, então eu vou começar. Bom, são 14 cores, então haja cor, se prepara aí. Eu vou começar com essa Love Guitar, são todas em bala, tá, gente? E ó, elas deslizam facilmente pela boca e todas têm esse fundinho metalizado. E olha só esse, gente. Espero que vocês estejam conseguindo ver realmente a cor. Eu tô com a luz artificial. Olha, bonito, né? Gostei, adorei. E agora tá super em alta, então próximo. Bora pro próximo, que eu já comecei a aplicar e a câmera não tava ligada, tá? Então esse daqui é o Rock It. E olha, ele é um tom mais puxado pro bordô, meio vinho, sabe? Também tem esse fundo meio metalizado, mas ele é super, super, super usável. E o metalizado mal aparece, sabe? Achei bem bonito esse aqui também, muito bonito. E vocês? Próximo. Vamos para o próximo, que é o Ground. Também é um tom meio avermelhado, mas esse é bem mais fechado. E olha só que bonito, gente. Adorei também essa cor. Pra vocês verem que o metalizado é quase imperceptível. E eles deslizam super bem, tem uma cobertura ótima. Gostei muito. Vocês. Próximo. Próximo, que também é um tom avermelhado, é o Classic Rock, ó. Olha, já é um tom vermelho mais aberto, onde também o metalizado fica quase imperceptível. E bem usável, gente. Gostei. Aliás, eu amei todos. Tô suspeita a falar, mas ó, vocês acharam. Próximo. Se nem se a boca vai durar até o final. Então, vambora. Próximo, minha gente, que é o Acid Rock. Olha, já vamos mais pra agora os meus lúdicos. Esse é um dourado. Eu tô com o fundo um pouco avermelhado porque eu tô tirando e botando batom. E por mais que eu coloque corretivo em cima, não tá dando pra apagar. Douradão. Olhando assim é bem bonito, mas, gente, eu não sei se eu teria coragem de usar. Acho, de repente, pra um evento, pra alguma festa, ou algo do tipo, assim. Mas, assim, no dia a dia, esse eu não sei se eu usaria. Mas é diferente, ó, bem usado. Vale, né? Próximo. Vamos para o próximo, que é o Electric Folk. Também já é mais, ó, diferente. Ele já tem um metalizado que você consegue perceber as mudanças de cores, assim. Ele é estranho, meio verde, meio marrom, meio dourado. Bem diferente. Não sei o que dizer, assim, sim. Eu acho que eu usaria, sim. Mas também à noite, pro evento, algo específico. Gostei. E eles não têm aquele acabamento extremamente mate, sabe? Você não sente a sua pele ressecada. Ele tem mais uma hidratação. O que vocês acharam?
usariam? Próximo. E o próximo é Glam Metal. Ele já é meio marrom. Ah. Ele é um pouquinho parecido com o outro, né? Mas acho que ele é mais fechado. O outro eu tinha um pouquinho mais de fundo dourado. Esse aqui puxa mais pro marrom mesmo. Olha, eu gostei desse. Esse eu usaria fácil, fácil. Adorei. O outro parece uma mistura desse marrom com o dourado que eu passei anteriormente. Amei o resultado desse. E o próximo é o Punk Rock. Ele já é um roxo. Bem bonito. Olha só, que lindo. Esse aqui eu amei. Você nem consegue também ver muito o metalizado, sabe? Eu achei muito, muito, muito lindo, gente. Amei, amei, amei esse. E o gótica, um gótica estiloso. Adorei. Vamos pro próximo. O próximo também é um roxinho, é o Drone Metal. Olha, ele já é um pouquinho mais fechado, sei lá, um pouco mais acinzentado. Aliás, foi com ele que eu gravei o vídeo de comprinhas de decoração, postei recentemente. Olha só que lindo, gente. Eu adorei, já tinha adorado esse. Eu fico em dúvida entre esse e o anterior. O que vocês acham? Esse aqui tem um fundo mais azulado, mais acinzentado, sei lá, o outro é um pouquinho mais puxado pro roxo mesmo. Mas eu amei. Bora pro próximo. O próximo é o Purple Punk, que ele também tem um puxadinho pro roxo. Olha, esse aqui é mais pro roxo. E nesse eu consigo visualizar mais o metalizado. Não sei se vocês também pensaram bem isso. Olha só, que bonito. Gente, eu nem sei mais se a minha boca tá ficando torta ou não. Mas enfim, abstraio, tá? Mas olha só, que tom muito bonito, eu adorei esse também. Eu tô numa vibe também gostando de uns nudezinhos, uns gloss, mas eu também tô numa vibe tipo batom escuro, sabe? Bem dark. Adorei. Gente, não repara que a boca já tá ficando ó. Ó, já tô me sujando toda. Mas enfim, e o próximo vai ser Puri Metal. Puri Metal. Enfim, olha, teve um dourado, agora tem um prata. Bem prata. E olha como é que fica. Bem prata, né, gente? Eu acho que é mais pra alguma festa específica pra você usar um batom assim. Eu, apesar de ser bem ousada, acho que eu não consigo sair na rua assim, com esse cinzão. Mas vai saber, né? De repente, nunca se sabe. Nunca diga nunca. Mas gostei. Eu adoro qualquer cor de batom, gente. Juro. Adoro. Vamos agora pro próximo. E agora é o Roots Rock. Eu acho que é isso. Olha que ele é um chumbo. Ele já é um cinza mais fechado. E olha como ele fica. Esse eu já gostei mais do que o completamente prata. Esse aqui eu acho que eu usaria também pro evento, pra alguma coisa assim. Ah, adorei. E vocês? Gostaram? Usaria? Bora pro próximo. E penúltimo, o Dark Rock. Ah, ele é puxado mais pro preto. E olha, ele é quase um preto mesmo, mas ele ainda tem um fundo mais, um fundo cinza. Eu também gostei bastante desse, bem dark assim. Amei! Eu gostei dos efeitos metalizados porque eles são bem discretos, sabe? Eles dão um tchan mais no batom e eu adorei o resultado. E agora pro último. E por último, gente, o Punk Blues. Ah! E olha, gente, eu nem sei mais onde tá o contorno da minha boca. Tanto batom que eu já passei, tanto batom que eu já tirei. Mas olha só, dá pra ver mais ou menos a cor. Quer dizer, dá pra ver a cor. Minha boca não dá mais pra ver. E olha só, bonito, porque eu pensei que ele fosse muito mais azul, mas não. Ele tem um leve toque azul, uma mistura meio de cinza, sei lá, eu gostei. E vocês, minha gente? Olha, eu mereço acho que uns 1000 likes por esse vídeo. Vai que não. Mereço 1000 likes, gente, por favor. Se vocês gostaram do vídeo, clica e clica no gostei aqui embaixo, vai. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, porque nós estamos no Haka quase todo dia. Não são 7 vídeos por semana, mas são 5 vídeos por semana nesse mês de agosto. Espero muito que vocês curtam. E eu tenho um recadinho muito importante pra dar, minha gente. Dia 13 de agosto, agora, esse sábado, eu vou estar lá em Campo Grande, galera de Campo Grande.
grande. Olha, quero ver todo mundo animado lá na loja Uma Moema, que eu vou deixar aqui, ó, o endereço também pra vocês. Por favor, nosso encontrinho, o último encontrinho aqui no Rio, junto em parceria com a Vita Save. Espero muito, muito, muito que muitas de vocês estejam lá, tá? Eu vou amar poder abraçar, dar beijo, enfim, pra gente curtir esse último encontrinho. Quero ter muita festa. Vou também deixar todas as informações aqui no box de informação aqui no canal, tá bom? Então vocês conferem lá dia 13 de agosto, agora nesse sábado, a partir de meio-dia, lá na loja Moema, tá bom? Um super beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. Agora, ó, vou descansar porque eu tô merecendo, tá? Beijo, minhas lindas. Não deixe de me seguir nas redes sociais, hein, ó. Redes sociais, tá bom? Beijo. Tchau.